Olá, meus amigos, minhas amigas do canal Alternativos Bahia News e do Marcos Bahia. Antes de mais nada, eu gostaria de pedir vocês para se inscrever no nosso canal secundário. Eu vou deixar o link dele abaixo aí. Se inscreva, porque por lá eu vou estar fazendo sorteio da Red One Max, que foi lançada agora recente, tá? Eu vou sortear para vocês. Mas para isso, vocês precisam estar inscritos no nosso canal secundário. Então vai estar aí o link abaixo no comentário do Marcos Bahia Oficial, naquela logomarca verde, tá? De repente você está inscrito aqui no Alternativos Bahia News, mas é interessante que você se inscreva por lá também. Bom, lembrando que finalmente as atualizações que vocês cobravam, elas saíram, tá? Trazendo melhorias na conectividade, eu vou deixar elas no comentário abaixo, caso vocês tenham esses respectivos modelos, tratar de baixar e atualizar. Não esqueça de deixar o seu gostei para nós, que é muito importante, clica no joinha, se inscreva no nosso canal, no oferecimento, claro, loja parceira, Bahia Eletro, que é entrega super rápida e garantida. A Bahia Eletro está com super novidades. A Bahia Eletro tem vários modelos do SAT HD regional e agora com preço promocional. Entre em contato com o departamento de vendas da Bahia Eletro, diga que você ouviu esse anúncio aqui no nosso canal, que ainda você terá um descontão. Bahia Eletro com vários modelos da nova parabólica do SAT HD regional. Bom, vamos lá então conferir as atualizações que saíram de melhorias na conectividade para os seguintes modelos. Confira lá. Bom, meus amigos, olha só, finalmente novas atualizações saíram dia 30, ontem, para os seguintes modelos aí, ó, da Atomics. O Atomics, o i3, essa atualização, ela tá melhorada aí a questão da conectividade com o IKS, tá? O VPN aí presente adicionado. Também saiu para o i3 Bold, a versão 1.3.4, tá? Então saiu essas atualizações aí para o Atomics i3 Bold, que eu vou deixar elas no comentário abaixo desse vídeo que vocês estão assistindo. Saíram para esses dois modelos da Atomics. Então foram atualizações com melhorias na conectividade do IKS. Saiu para o i3 e o i3 Bold. Eu vou deixar todas elas no comentário. Se você gostou, deixa aquele joinha, porque acontecendo aqui no nosso canal, você fica sabendo.